do livro Pão Nosso, mensagem de número 168, de madrugada. E no primeiro dia da semana, Maria Madalena foi ao sepulcro de madrugada, sendo ainda escuro, e viu a pedra removida do sepulcro. Anotação de João, capítulo 20, versículo 1. Emmanuel comenta este versículo: não devemos esquecer a circunstância em que Maria de Magdala recebe a primeira mensagem da ressurreição do Mestre. No seio de perturbações e desalentos da pequena comunidade, a grande convertida não perde tempo em lamentações estéreis nem procura o sono do esquecimento. Os companheiros haviam quebrado o padrão de confiança. Entre o remorso da própria defecção, falha, abandono e amargura pelo sacrifício do Salvador, cuja lição sublime ainda não conseguiam apreender, confundiam-se em atitudes negativas, pensamentos contraditórios e angustiados azorragavam-lhes, batiam-lhes, feriam-lhes os corações. Madalena, contudo, rompe o véu de emoções dolorosas que lhe embarga os passos. É imprescindível não sucumbir sob os fardos, transformando-os, acima de tudo, em elemento básico na construção espiritual. E Maria resolve não se acovardar ante a dor, porque o Cristo fora imolado, sacrificado na cruz, não seria lícito condenar-lhe a memória bem amada ao ouvido ou à indiferença. Vigilante, atenta a si mesma, antes de qualquer satisfação a velhos convencionalismos, vai ao encontro do grande obstáculo que se constituía do sepulcro muito cedo, precedendo o despertar dos próprios amigos, e encontra a radiante exposta da vida eterna. Rememorando esse acontecimento simbólico, recordamos nossas antigas quedas por havermos esquecido o, entre aspas, primeiro dia da semana, trocando em todas as ocasiões o, entre aspas, mais cedo pelo, entre aspas, mais tarde. Desejamos uma ótima noite de repouso e que durante o desprendimento do corpo físico você possa estar na companhia dos amigos espirituais superiores e que a paz do nosso Senhor Jesus esteja em seu coração. Fique na paz. All right.